está ouvindo Band News FM em alta frequência. E fica agora com a programação da sua cidade. Você ouve Tribuna Band News FM. 101,7 Fortaleza. Fala, minha gente, pontualmente em Fortaleza, 5 da tarde, sejam todos muito bem-vindos. Está começando agora o Futebolês, aqui na Tribuna Band News FM, também no seu aplicativo, nas redes sociais, por lá você pode interagir com a gente, aliás, deve interagir. Essa é uma semana de Copa do Nordeste, no sábado Fortaleza entra em campo, reencontrando a sua torcida, o jogo é fora de casa, o primeiro jogo do Fortaleza na temporada, e o Ceará também estreia ainda nesse fim de semana, domingo contra o Frei Paulistano, fechando essa primeira rodada, que começa a amanhã, Copa do Nordeste começa amanhã e você vai acompanhar tudo com a turma do Futebolês. Tá começando agora o programa até as 18 horas, tem muita informação, tem muita interação, tem muito bate-papo sobre o nosso esporte e sobre o nosso futebol. Agora, na Tribuna Band News FM, Futebolês. Oferecimento, Água Mineral Serra Grande, saúde que jorra da pedra, Apivida, faz bem pra você, Normatel, faz a sua obra acontecer, SP Super, a gasolina aditivada que te leva do comum ao super especial. A gente já vai com informação, com notícia aqui na Tribuna Band News FM, aqui no Futebolês, a gente já inicia com o primeiro giro de destaque, né? Atualizando as informações, a gente já traz as informações com o Danilo Queiroz e com o Anderson Azevedo. Inicia esse giro com o Fortaleza, que estreia na Copa do Nordeste sábado, enfrenta o outro leão, o leão da Barra, o leão baiano. Anderson Azevedo tem o destaque tricolor. Fala, Anderson. A Copa do Nordeste não começará de maneira fácil para o tricolor. Leão enfrenta sábado Vitória e já no segundo jogo tem Clássico Rei contra o Ceará. Mas isso é positivo na visão de Tinga. Com certeza é bom, né? Porque a gente é atual campeão do Nordeste, então a gente sabe que todo mundo vai tentar tirar uma casquinha da gente, né? Então a gente tem que já entrar focado, concentrado. Sabemos que esse começo de temporada vai ser difícil, esse primeiro semestre vai ter muitos jogos, né? Fiquei sabendo que vai ser 17 jogos, né? Até final de fevereiro, então cada 3 dias praticamente vai ter jogo. É isso aí, você vai acompanhar na tela da Jangadeiro e também aqui na Tribuna Band News FM a estreia do Fortaleza em 2020, a estreia do Fortaleza na Copa do Nordeste. Martan chegou e Lima está de volta. Danilo Queiroz traz o destaque do Ceará pra gente, Danilo. O retorno de Lima e a contratação do volante Martan foram confirmadas oficialmente pelo Ceará no final de semana. O vovô já tem 11 novidades treinando no vovozão para a temporada 2020. Daqui a pouco a gente traz mais informações, mais notícias com o Danilo Queiroz, toda a turma aqui do Futebolês. O Ferroviário venceu mais uma no Campeonato Cearense, jogando no PV. A equipe de Anderson Batatais venceu o Horizonte por 2-0. Os gols foram marcados por Kaique. O técnico Coral comemorou sobre o volume de jogo da sua equipe, que agora aparece na terceira colocação do estadual. Fala aí, Batatais. Fomos felizes naquilo que nós tínhamos estudado a equipe do adversário. Eles entenderam. Né, então eles estão de parabéns, porque eu acho que é mais mérito nosso, né, do que do próprio adversário. Se nós não tivéssemos tido esse volume em cima do adversário, com certeza não teria dado essa aparência que o adversário era limitado. A seleção brasileira Sub-23 estreou ontem no torneio pré-olímpico e a equipe comandada por André Jardine venceu o Peru por 1-0, gol de Paulinho, aquele do Vasco, após ótima assistência de Bruno Guimarães, do Atlético Paranaense. Aliás, a equipe é muito boa, né? A atacante Cristiane acertou com o Santos, atleta de 34 anos, já havia vestido a camisa do Alvinegro entre 2009 e 2011. Cristiane atuou pelo São Paulo na última temporada, mas sofreu com lesões que impediram o atacante de participar de forma mais efetiva da campanha que levou o tricolor paulista da Série A ao título da Série A2, conseguindo também um acesso à elite do futebol feminino. 5:04 na Tribuna Band News FM. Tem Futebolês na TV, rádio e internet.
E na rádio começa agora, hein? Aqui na Tribuna Band News FM. Estamos no ar também através das nossas redes sociais. É só chegar, fique à vontade. 981-54-3814. Também vale você mandar mensagem de áudio e de texto pra gente. 981-54-3814. Aqui comigo sempre, né, Caio Costa? Tudo bem, Caio? Boa tarde pra você. Oi, boa tarde, José. Tudo certinho? Bom, tudo certo, graças a Deus. Como é que foi o seu fim de semana? Tranquilo, graças a Deus. Graças a Deus. Não foi tão animado quanto você. Ah, eu meti dança ali. Karine, tudo bem, Karine? Tudo ótimo. Boa tarde pra você, boa tudo tarde, bem? Boa tarde, tudo ótimo. E o Ferrão ontem, Karine, você comentou o jogo. Exatamente. Alguma é melhor em relação ao time do técnico Zé Teodoro ou não? Uma melhora de postura, pelo menos. Porque, claro que a fragilidade do adversário nem se compara, né? O time do Guarani de Sobral, que foi o outro jogo que eu acompanhei um pouco mais de perto também. Mas esse Ferroviário tem uma postura um pouco mais ofensiva, tenta propor mais o jogo e foi isso que fez ontem, né? Ontem o Ferroviário conseguiu abrir o placar ainda no primeiro tempo, 1-0, gol do Kaique, que foi o mesmo atleta que tinha já marcado o gol na vitória em cima do Floresta. Uhum. E no segundo tempo, em um momento ali onde o Horizonte tentava surpreender um pouco mais, o Ferroviário praticamente matou esse jogo, fazendo 2-0 de novo com o Kaique. É uma vitória super importante para dar uma tranquilidade. A galera que está nas redes sociais deve estar acompanhando já os melhores momentos da vitória do Ferroviário. E esse resultado de ontem pode fazer com que o Horizonte já seja rebaixado na próxima rodada. Em termos matemáticos mesmo, caso o Pacajus ele vença, o Horizonte já é rebaixado mesmo conseguindo uma vitória. Então foi um resultado bem preocupante para essa equipe do Horizonte, que a gente já até tinha adiantado, né, que teria provavelmente muitos problemas nesse campeonato cearense, porque foi uma equipe que começou a pré-temporada bem tarde, só no meio de dezembro, por causa de problemas financeiros mesmo. E essa questão a gente está podendo ver dentro das quatro linhas também, porque é um time que é bem limitado. E apesar das grandes campanhas que já fez no passado, o Horizonte desse ano realmente tá deixando bem a desejar. O Horizonte caiu em 2015, aí foi campeão da segunda divisão, aquela segunda divisão do Alto Santo, da polêmica, dos WOs, né? De 2016, que é Alto Santo, Ferroviário, praticamente ponto a ponto. Subiu só em um ano. Que agora está em iminente queda. É, exatamente. E aí a questão do Horizonte é que o Ferroviário fez o que se esperava dele, né? Tinha dois adversários teoricamente mais fáceis e venceu os dois. Venceu o Floresta e venceu a equipe do Horizonte, deu uma aliviada na barra, e na barra do Ceará e na barra, né? No ambiente do clube também. Bom, falamos sobre o Ferroviário, daqui a pouco a gente retoma o assunto coral, porque agora a gente vai falar sobre Copa do Nordeste, sobre Fortaleza e Ceará, que se preparam para as suas respectivas estreias. O Fortaleza, primeiro sábado, contra a equipe do Vitória em Salvador, e o Ceará enfrenta esse desconhecido, intruso, Frei Paulistano, de um campeonato que tem tantas camisas pesadas, né? As grandes camisas do futebol nordestino estão nessa Copa do Nordeste, não acontecia desde 92, há muito tempo nós não tínhamos um campeonato com todo mundo reunido, ABC, América, 2002, né, você tá falando. 2002, ABC e América, a dupla Bavi, Ceará e Fortaleza, os três grandes de Pernambuco, fazia tempo que a gente não tinha esses times, né? Esses times numa mesma competição. E agora o Frei Paulistano, para quem não sabe, é campeão sergipano. E vai enfrentar a equipe do Ceará. O Fortaleza enfrenta um adversário que é mais conhecido, que é o Vitória da Bahia, embora viva uma situação muito diferente da que a gente é acostumado. A gente começa com o Anderson Azevedo, trazendo as informações do Fortaleza. Joga primeiro, então, na ordem cronológica dos fatos. O Fortaleza estreia sábado contra o Vitória em Salvador. Esse jogo tem transmissão da TV Jangadeiro, em canal aberto com exclusividade na TV. Você vai acompanhar na TV Jangadeiro e, claro, com a emoção do rádio aqui na Tribuna Band News FM, a super cobertura de todo mundo aqui do Futebolês. Tudo bem com você, Anderson? Boa tarde. Tudo bem, Jussi. Boa tarde ao Caio, a Karine, ao Danilo, amigo ligado aqui no Futebolês, na tribuna Band News FM. Tricolor de Aço treinando hoje no estádio Alcides Santos, lá no PC. Treino em dois períodos, tanto pela manhã como agora à tarde, e agora à tarde o Fortaleza está fazendo um match treino. Apesar de ninguém querer confirmar por lá, mas é um jogo contra os atletas reservas do Caucaia. O Caucaia que ontem jogou contra o Barbalha, empatou pelo Campeonato Cearense 1-1, e hoje os atletas reservas realizando esse match treino no estádio Alcides Santos. Trabalho mais uma vez fechado, repito que todas as vezes que o Rogério Ceni
fizer trabalhos no PC, esses trabalhos serão fechados, isso já foi divulgado pela assessoria, mas amanhã o clube volta a treinar no CT Ribamar Bezerra em Maracanã. O time que ainda treina terça, quarta, quinta e creio que sexta pela manhã, porque sexta tarde deve acontecer a viagem para Salvador, para que no sábado o Tricolor de Aço enfrente o Vitória no Barradão, estreando aí pela Copa do Nordeste. Hoje o Fortaleza confirmou a quarta contratação para a temporada 2020, o meio Luiz Henrique, jogador que pertence ao Flamengo, atleta de 20 anos, aquela negociação que nós já havíamos trazido a informação aqui no Futebolês, sobre a situação de que ele jogaria algumas partidas pelo Flamengo no Campeonato Carioca, na Taça Guanabara, e depois viria aqui para o Fortaleza. Então chega no começo de fevereiro, jogador de 20 anos, tem contrato com Fortaleza até dezembro de 2021. Então é a quarta contratação para a temporada 2020, o torcedor que ainda segue à espera de mais nomes, em especial de atacantes, que é a posição que Fortaleza agora mais procura no mercado, é o pedido mais urgente do Rogério Ceni. Três atacantes de lado, mas a situação segue a mesma, à espera de David, da rescisão contratual do Cruzeiro, e do Marcinho para resolver o seu problema com o futebol chinês. O presidente Marcelo Paes confirmou que a situação do Marcinho tanto pode ser por empréstimo, como também o jogador pode vir em definitivo, voltando a ser não, porque ele nunca foi, sempre foi emprestado, mas sendo pela primeira vez jogador definitivamente do Fortaleza. Para isso ele tem que rescindir o contrato lá com o clube do futebol chinês, e essa rescisão deve envolver valores. Aí vai ficar um acordo entre Marcinho e Fortaleza, sabe, se Fortaleza paga esse valor ao clube chinês, ou então se é o próprio Marcinho, e depois Fortaleza paga ao Marcinho, enfim. Mas ainda segue essa mesma situação, era para que esses dois venham defender o Tricolor de Aço na temporada 2020. Luiz Henrique contratado, match treino sendo realizado, são as informações do Tricolor que sábado encara o Vitória. Duelo de Leões na estreia da Copa do Nordeste, Jussiê. E a gente lá, o Anderson Azevedo vai estar direto do Barradão em Salvador, narração do Alessandro Oliveira, comentários do Danilo Queiroz, Danilão vai estar nessa também, o Danilão quebra o galho, e como quebra o galho, né? O Danilão um profissional multifacetado, sabe muito sobre o futebol. E na TV estaremos Caio, eu e a Karine, além do Eduardo Truvão. Então a equipe toda dividida para a gente trazer todas as informações, seja no rádio, na TV e também na internet, dessa estreia do Fortaleza na competição, na Copa do Nordeste. Será no sábado. No domingo é a vez do Ceará, 18 horas, PV, portões fechados. Deixa eu só falar uma coisa. A gente também tinha interesse de transmitir esse jogo, obviamente, porque não terá público. Só que antes de vocês me xingarem aí, porque parece que eu desci dos rumos da empresa, que eu não tenho moral nenhuma nem lá em casa, já falei sobre isso, eu não tenho ingerência nenhuma nas decisões estratégicas na empresa onde eu trabalho, sou apenas funcionário, dizer que sim, nós tínhamos interesse sim de transmitir esse jogo, obviamente, por questões óbvias, o jogo é fechado, portões fechados para a imprensa, só que além do SBT Nordeste, não é da TV Jangadeiro, e sim do SBT Nordeste, TV Jangadeiro faz parte e tal, além do SBT Nordeste, nós temos outras empresas com direito de transmissão, além, entre elas uma de streaming, e obviamente que todos os jogos não vão ser abertos, senão não teria sentido nenhum ter o streaming, você teria assinatura, né? Além do SBT Nordeste, da qual faz parte a TV Jangadeiro, tem também a Fox Sport e a Live FC. Por isso, o jogo, por questões comerciais, será na Live FC, tá? Mesmo o jogo sendo de portões fechados. É uma pena que isso aconteça, mas são questões comerciais. Contratuais. Então é só para deixar claro para a galera, tá? E obviamente seria muito legal a gente acompanhar na TV Jangadeiro. Seria muito certo, com uma audiência absurda. Danilo Queiroz, boa tarde para você. Tudo bem, Danilão? Boa tarde, José. Boa tarde, Caio, Karine, Anderson, tô vendo todo mundo, um abraço, boa tarde para todos. Agora, essa que você não manda em todo mundo, é meia verdade, você. Por quê? Tinha um jogador aqui do Ceará que tinha pouco mais de 1.000 seguidores no seu... o dele era o quê? Era... Instagram. E hoje ele tem quase 20 mil.
Você sabe que foi um pedido do Futebolês, foi um pedido seu, né? É, eu não tenho moral, mas eu tenho influência. Eu sou um influencer digital, né? É, você é um digital influencer. Exatamente, dúvida, exatamente. Né? Como, pois, assim como eu, estou no mesmo patamar de influencer digital. Eu, Milady Mihaly. Um pouco abaixo, né? Tirulipa, todos são alencarinos com muito próximo, sucesso nas redes sociais. Pois é, né? Mas só que a diferença é que você manda através do Futebolês os caras seguirem e os caras seguem. Eu não sei se esse pessoal mandando seguir alguém vai ter tanta por parte do público, porque... Danilo tá falando tanta coisa assim, sem nexo, que até caiu a conexão com o Danilo. Até caiu a conexão. Quem sou eu perto de Milady Mihaly, hein? Que é uma digital influencer. Claro, Caio, inclusive, a segue nas redes sociais. Certamente. José, mas voltamos. Hoje, na coletiva aqui, o Martan, ele falou sobre isso. Você falou com ele? Foi, eu falei. Inclusive, eu disse, olha, foi o José que pediu lá no Futebolês. E ele disse, realmente foi de uma hora para outra o meu Instagram, ele bombou. Ele tinha pouco mais de 1.000 e poucas pessoas. Aí eu disse que um determinado dia você tinha feito essa campanha no Futebolês. E ele disse, nesse mesmo dia, mais tarde, ele já tinha 13 mil seguidores. Eu lembro que quando terminou o programa, ele tinha em torno já de 5 mil, né? E ele tinha começado com menos de 1.200 seguidores aí no Instagram. O Martan, disse que foi apresentado hoje, ele veio, claro, para jogar bola, né? Ele não é muito, não tem muito trato assim com as palavras. Daqui a pouco a gente vai ouvi-lo e o ouvinte da Tribuna Band News FM vai entender, o nosso telespectador por redes sociais, espectador por redes sociais também vai perceber isso, mas uma coisa ele deixou claro, ele quis vir para o Ceará, foi uma opção muito dele, de vir para o Ceará de jogar na Série A. Não tinha jogado ainda profissionalmente, não jogou ainda, porque não fez sua estreia profissionalmente no Brasil, só em categorias de base, e a ideia de vir para jogar uma Série A e para um clube de grande torcida entrou muito na cabeça do Martan e o fez optar em vir para a equipe do Ceará. É por isso que ele assumiu esse contrato que tem com o Ceará de 2 anos, e o Ceará também crê muito nele, porque pagou R$800 mil pela sua liberação junto ao Lviv da Ucrânia. Hoje, aqui no Ceará, nós já temos 11 reforços, 11 jogadores contratados aí com a chegada do Martan. O 12º deve ser um atacante de lado. A diretoria fala que não existe uma pressa para contratar qualquer jogador, mas sim um atacante com certa qualidade, uma qualidade que o grupo necessita desse jogador de lado. A velocidade seria algo básico. Essa é uma questão só para o torcedor entender que isso daí praticamente fecha o ciclo de contratações. E aí oportunidades de mercado podem aparecer e claro que o Ceará irá atrás dessas oportunidades. O último jogador anunciado, na verdade, foi um retorno. Foi o caso do Lima, que ontem foi confirmada a sua vinda. Semana passada, você lembra, José, que a gente conversou sobre isso. Só não sabíamos ainda qual jogador iria envolvido nessa negociação. E é o Robert, um garoto de 17 anos, ele é um atacante pelo lado, foi bem na Copinha, chamou a atenção do Grêmio. O Grêmio está comprando 45% dos seus direitos econômicos e ficando com os direitos federativos do jogador. Se houver uma venda futura, o Ceará ainda tem 55% dos direitos econômicos do atleta, ou seja, vendido por um preço X que vai ser estipulado pelo Grêmio, 55% desse valor será do Ceará, 45% será do Grêmio. Mas ele está vinculado desportivamente ao Grêmio, que é o caso dos direitos federativos. Eu estou explicando porque muita gente assim, ainda me pergunta o que são direitos federativos, o que são direitos econômicos. Então, dá para entender rapidamente nessa situação. Quanto ao Lima, ele vem por empréstimo mais uma vez até o final do ano. E a forma do Grêmio pagar pelos 45% de direitos econômicos que está comprando do Robert é pagar os salários do Lima. A gente está com problema de conexão lá com o Danilo, está oscilando demais a internet, mas deu para ter todas as informações do Ceará. Daqui a pouco o Danilo complementa, fecha essa primeira participação dele. Deixa eu abraçar aqui o Lúcio de Boa Vista, em Roraima. Ele está aqui. Complementa, Danilo, por gentileza. Se tiver condição de complementar. O Ceará.
Fala, Danilão, não? Não, tá desconectando. Bom, desconectou agora. Daqui a pouco o Danilo volta. O Lúcio de Boa Vista, em Roraima, tá com a gente. Um abraço para todo mundo aqui que manda mensagem. O Valderez também. Valeu, Valderez, grande abraço. O Thiago do Mundubim, toda essa turma aqui. 981-54-3814, sim. Quem fez essa pergunta aqui foi o Raí. E a Katrina, os dois, sim, Raí, vai sim. O Matheus Nobre, o Daniel também, toda essa turma mandando mensagem para o nosso WhatsApp, 981-54-3814. Mandar um abraço também para a nossa Flavinha, que ela não tá está dodói, aqui hoje, está né? no DM. Ela postou aqui um story dizendo que está ouvindo, está assistindo a gente também pelas redes sociais. Legal, mandou Flavinha. Mandou mensagem aqui. Meteu o Miguel, né, Flavinha? Vamos atualizar as informações também. Na Alberto Craveiro está tendo lá uma obra que mudou o trânsito na avenida. A gente vai agora com o Ítalo. O Ítalo vai trazer as informações para a gente agora em áudio e vídeo. A reportagem da Tribuna Band News FM, nosso departamento de jornalismo. Boa tarde para você. Tudo bem, Ítalo? Boa tarde, Jussiê. Boa tarde, amigos do Futebolês. Olha só, primeiro dia útil das intervenções aqui na Avenida Alberto Craveiro, tanto de pavimentação quanto de drenagem, já tem trânsito complicado, tá? Isso desde de manhã. Quem vem no sentido Aldeota Aeroporto encontra trânsito lento a partir da rua Tenente João Albano, que fica ali na altura do Batalhão da Polícia Militar. Isso segue até a descida do viaduto. Eu tô bem na descida do viaduto, tem muito carro parado ainda ali, porque quem vem da alça pela BR, quem desce pelo viaduto, encontra dificuldade para acessar a pista, que é só uma faixa. Depois o viaduto da Alberto Craveiro, no sentido aeroporto, fica apenas duas faixas, tanto para quem vai como para quem volta para a Aldeota. Quem vem no sentido contrário, o trânsito fica complicado mais na altura da descida ali do viaduto, como quem vem pela Alberto Craveiro, até mais ou menos a altura da BR. Passando dali, o trânsito até que está mais leve, digamos assim, né? Ainda assim está congestionado, mas até que está mais leve para quem vem nesse sentido. Muitas pessoas aqui esperando ônibus, não nas paradas fixas da prefeitura, paradas improvisadas. Os ônibus não têm acesso às paradas fixas, então a população está ocupando as vias para conseguir pegar os ônibus, que acabam se atrasando devido a essa obra, né? Devido ao congestionamento. Muitas máquinas por aqui, muita poeira, muito carro parado ainda, principalmente ali no encontro da alça da BR com a descida do viaduto. Então, se você é condutor, motorista, pretende passar por aqui, tiver uma rota alternativa, faça, porque o trânsito está bem complicado aqui na Alberto Craveiro, nos dois sentidos, tá? Bem na altura do viaduto. Eu volto aos estúdios com você, Jussier. Valeu, Ítalo, obrigado pelas informações e barulho pra caramba, né? As máquinas trabalhando ali na Alberto Craveiro, se você tiver uma rota alternativa, é melhor pegar, tá? Vamos pro intervalo, daqui a pouco a gente volta com muito mais aqui na Tribuna Band News FM, uma enxurrada de mensagens através do nosso WhatsApp, daqui a pouco eu leio algumas aqui, tá? E é a questão mesmo, sabe, como é que chama no Ibope, ele faz isso, o Ibope não, o IBGE, por amostragem. Porque não tem como ler todas as mensagens, mas vou pegando aqui a maioria que eu puder, a gente vai dando atenção ao ouvinte através do WhatsApp. Intervalo é rápido aqui no Futebolês. Chegou a hora! O maior campeonato regional do mundo vai começar! E já começa com um clássico de leões, de campeões! O Leão Baiano, com 4 taças, enfrenta o Leão Tricolor, melhor time do Nordeste em 2019. Vitória e Fortaleza, ao vivo, direto de Salvador. Sábado, dia 25, às 3h45 da tarde. É clássico do maior campeão contra o atual campeão. E o troféu é seu. Copa do Nordeste na TV Jangadeiro, a Copa dos Clássicos. É aqui! Se você fala de futebol, você entende o nosso idioma. Falamos a mesma língua, o futebolês. Mas falar sobre futebol não é o bastante. Por isso, vivemos o futebol. Discutimos, analisamos, debatemos, informamos, de domingo a domingo e em qualquer lugar. O Futebolês está na TV, no rádio e na internet. Na TV Jangadeiro, 10 para as 2. No início de sua tarde, a gente começa destacando o nosso futebol, sem esquecer de outros esportes. No fim da tarde, é hora de ligar o rádio na Tribuna Band News FM 101,7 e acompanhar o dia a dia dos nossos clubes.
De 5 às 6 da tarde, toda a equipe do Futebolês traz um programa recheado de informação, interação e com muito bom humor. Tem Futebolês na internet a todo momento. No Twitter, no Face, no Instagram e no YouTube. Tem sempre conteúdo especial por lá. Estamos de volta aqui na Tribuna Band News FM. Esse é um fim de semana de Copa do Nordeste. Fortaleza estreia sábado com transmissão da TV Jangadeiro e, claro, aqui da Tribuna Band News FM, todo o futebolês envolvido, nas nossas redes sociais também. Então você vai acompanhar tudo de Vitória e Fortaleza, além de Ceará e Frei Paulistano. É hora de cometer heresia, hein, Ceará? Uma lapada no Frei. Gostou do trocadilho? Tá bom, hein? É. Oh, segunda-feira. Danilo Queiroz. A 11ª contratação do Ceará foi Martin, o tão esperado volante do futebol europeu, chega ao Vovô para um contrato de 2 anos. Eu sou muito grato pelo trabalho que eu fiz, claro, e de o Ceará ter olhado para mim, de ter gostado do meu trabalho, que foi um trabalho muito difícil lá. E para mim é muito gratificante eu ver aqueles nomes e ser eu que estou me apresentando aqui hoje. Destaque agora do Fortaleza, fala Anderson. Lateral esquerdo, Bruno Melo, comenta sobre a importância das realizações de match treinos antes da estreia oficial do Fortaleza, sábado, 16h, contra o Vitória no Barradão. É, sim, muito importante, né? A gente passou a semana treinando a parte física e é muito importante ter esses jogos no meio de semana para a gente chegar no jogo do Vitória, chegar bem, todo mundo fisicamente e precisar daquilo que o professor quer, que é impor em prática e tudo, para a gente sair com um grande jogo, fazer um grande jogo lá contra o Vitória. O goleiro Alisson foi mais uma vez destaque da Premier League, desta vez não só pelas defesas, mas por uma assistência. Foi do goleiro o lançamento para o atacante Salah marcar o segundo gol do Liverpool sobre o Manchester United. E já nos acréscimos um golaço, que homem maravilhoso, né, o Alisson? Bolão. Não, eu tô falando... Sim. Tô falando do homem, um todo. Nos seus piores momentos eram chamados de Doni Galã, né? Agora cresceu em produção, ganhou um competizar chamado Virgil van Dijk, que aumentou também a produção dele. E foi do van Dijk, inclusive, o primeiro gol nesse primeiro jogo. Primeiro gol do jogo. Agora, para a Premier League, não é assistência aquele lance. Ah, não é? Não, é chance de gol criada. O Salah, ele domina, ele cria uma jogada. Não é uma assistência, porque assistência é se o cara domina duas vezes, bate de primeira, enfim. Ali ele é chance cria de gol criada. A jogada, né, o Salah. E cá entre nós, o Alisson é um monstro fazendo esse tipo de jogada, mas estão tratando como se fosse uma super novidade. Chilavé e Rogério Ceni faziam isso há 20 anos atrás. Tinha até um lance bem manjadinho no São Paulo, que era o Ceni batia para o Aloísio escorar, né? Ou para o Leandro ou o Souza, os dois abertos, exatamente, receberem. Né? Exatamente. E o Chilavé, o grande velho dos anos 90, cansou de fazer gol assim. 5:27. Esse é o Futebolês, é uma espécie de trem bala piorado. Aqui, às suas tardes, sempre às 5 horas da tarde. Mas tem. Eu seria o Alan, a Karine não tem comparação nenhuma. Não dá, não dá. Mas você seria um homem mau. Um homem mau. Olha o cabeça dedo. De ou cabeça de rola doida, ou cabeça de rolon. Querido Vavá Maravilha. Esse aqui é o Futebolês, tá? É um trem bala piorado. É a sua. O Alessandro é o Cabo Manduquinha. É. Exatamente isso. Bom, tem uma pergunta aqui que eu acho que vale a pena a gente discutir. Até com a intervenção do Danilo também. O Danilo tá por lá também. De vez em quando dá uma falhada, tá? Eu queria dizer o seguinte. Muita gente perguntando, inclusive, meu querido amigo João. Esse é um canalha de marca maior. Canalha no bom sentido, tá? O João perguntou aqui. Ô, Caio... Pergunta aí pro Caio o que ele dá para avaliar sobre o jogo treino de sábado contra o Safes e se dá já para mudar alguma coisa no time, no considerado time titular. Antes do Caio responder, eu não assisti ao jogo treino, não vi a transmissão, eu não posso analisar o coletivo e tal, mas li algumas coisas de colegas e tal que estavam lá no PV acompanhando o jogo treino. O que eu quero dizer é o seguinte: qualquer avaliação que você fizer desse jogo treino, independente do resultado, seja esse 3-3, ou se for 18-0 para o Ceará, 20-0 para o Ceará, ou se o Ceará tivesse perdido,
esse match treino, não deve ser levado tão em consideração assim, sinceramente nem falando. Se tivesse ganho de 18 a 0. Não, é isso que eu falei. Não se tivesse vencido assim, 20 a 0, sabe, um espetáculo, nem pro bem nem pro mal. Eu acho, sinceramente, que primeiro o Ceará fez certo. Não acho, vi muita gente considerando que foi uma exposição desnecessária. Acho muito pelo contrário. Acho que a torcida estava muito ansiosa para ver esse novo time. Há um ranço do ano passado. Eu acho que muito torcedor tem muito receio em relação a Argel. Acho que a torcida do Ceará acha que é time demais, assim como eu já falei aqui. Acho time demais para um técnico mediano, sabe? E com um perfil, um estilo de filosofia de trabalho diferente da característica da maioria dos jogadores. Então, sinceramente, eu achei um exagero, tanta reclamação, tanta cornetagem nas redes sociais por causa de um empate contra uma equipe e, obviamente, que o Ceará não estava jogando de uma maneira para valer, para vencer o jogo, para dar uma satisfação ao seu torcedor. Mas eu queria ouvir a Karine e também o Caio, eu queria ouvir vocês, além do Danilo também. É uma questão que a gente já vinha destacando, né, que é principalmente o entrosamento. São muitos atletas que estão chegando agora, além dessa questão da característica do próprio técnico, que não costuma ser tão ofensivo assim como as contratações que o Ceará vem trazendo. Mas quando a gente falou que o Fortaleza poderia levar uma vantagem, principalmente nesse começo de temporada, era muito em relação a essa questão do entrosamento. São atletas que estão começando agora um novo projeto, em um novo clube, e isso pesa também. Então, realmente, nesses primeiros, tanto não só o amistoso, mas os primeiros jogos mesmo... A tendência é ser mais difícil e a gente não pode tirar uma única lição disso tudo, como se o Ceará ou tivesse já muito bem, ou então tivesse muito a melhorar, tivesse que contratar ainda, porque realmente é um começo de projeto que o Ceará vem tentando esse ano. A gente não tem aqui a tradição, e quando eu digo aqui é no Brasil, a tradição do amistoso que apresenta o elenco para a torcida, né? Uhum. Que existe no futebol europeu há mil anos. O Ferroviário, parece brincadeira, tentou fazer isso agora, criou a taça Valdemar Caracas, que foi o Ferroviário, sempre vai convidar o campeão da taça Fares Lopes, tem até um mini regulamento para fazer isso, né? O resto do mundo existe isso, e talvez possa ser o embrião dessa ideia, de que todo ano o Ceará faça uma festa de apresentação do seu elenco para o torcedor, e aí usa um amistoso, um mestre treino, coisa do tipo. Em termos de resultado, é verdade, quando você pega um sindicato dos atletas, se você leva a sério o resultado, você só tem a perder, porque não importa o que você faça, você vai ter feito a sua obrigação, e se você tem um 3x3, o resultado é um fiasco. O resultado que vale para o Ceará é o de domingo contra o Frei Paulistano. Até nas palavras do Rodrigão tem uma coisa interessante do que o jogo valeu, que às vezes a gente não pensa. Os atletas conhecerem o PV. Boa parte desse time não jogou no PV, nem como adversário. E aí, quando é conhecer o PV, conhecer o gramado, conhecer as referências, conhecer a iluminação, pode ter servido muito para isso. Não sei se serviu tanto para observações. Realmente não sei, até porque, por exemplo, Rafael Sobis ainda em condição de jogo, uma outra, como o sindicato se posta, você não vai jogar mil por hora, quando eu falo aí é de dividida num jogo desse também. Então, é mais de observações e talvez de uma apresentação da torcida para o elenco. Talvez até mesmo em observação geral, um coletivo, um jogo, aquele treino que você gira três equipes, talvez seja até mais valoroso para o Argel do que propriamente um amistoso contra o sindicato. Talvez até a história de só mudar a rotina. O jogador diz que é um negócio maçante, todo dia aquele mesmo treino tático, técnico, gira e ainda tem a preparação física. Você vai para o clima de jogo, sai um pouquinho da rotina diária, passa muito por isso. Agora, a gente só vai poder avaliar o que é que pode começar a dar certo logo de início no Ceará com 2, 3, 4 jogos valendo. E outro detalhe, dizer que é uma exposição, que o Ceará precisava de privacidade, gente, pelo amor de Deus, o clube de futebol precisa estar ao lado de sua torcida. Já tem tantas restrições, o torcedor não pode ir mais aos treinos. Até grandes clubes da Europa... Grandes clubes da Europa dedicam um dia para o torcedor pode ir lá assistir ao treino. No Ceará, no Fortaleza, não tem isso. Não tem, você não... O Danilo, me corrige se eu estiver errado. Fortaleza, eu tenho certeza que não tem. O Ceará também não tem esse dia específico, sei lá, um sábado ou uma sexta-feira, que o torcedor não possa... Tem. Não tem, né?
Não tem. Pois é, então assim... Há dois anos atrás foi extinto, né? Havia um dia, era sempre quinta... Quinta-feira, sempre exato. De quinta-feira. Exatamente. Mas ele foi extinto. Hoje, quando às vezes eu digo, olha, tem torcedores aqui, é porque são torcedores que vêm com atletas, com conselheiros, ou são conselheiros, e aí concede-se aquele dia. Mas eles também não podem vir todo dia. Eles vêm num dia aí que foi... que houve essa concessão para que eles pudessem vir assistir ao treinamento. Então, essa é uma questão. O torcedor em si, em grande número, não pode comparecer ao Carlos de Alencar Pinto. Não há ainda um dia definido para isso, né? Uhum. Será suprimiu isso há cerca de dois anos. Pois é, então assim, ficar distante do torcedor, tá doido para ver o Ceará de novo, e o primeiro jogo já é de portões fechados, né? Você adia. E o segundo jogo é contra o Fortaleza, que tem menos porcentagem de torcida. Então, gente, pelo amor de Deus, não tem como criticar a diretoria, não tem como criticar esse planejamento, sinceramente. Seria legal que se os clubes, aí, no caso o Ceará tá fazendo, o Fortaleza pudesse pensar, claro. Era disso ser uma data no calendário, claro, do clube. Exatamente. Você ter o jogo da apresentação, né? O Sport fez, lembra, Taça Ariano Suassuna. Ariano Suassuna. Até o nome, uhum. Tudo. Pra chamar o torcedor pra essa apresentação. No mundo todo tem. Vários exemplos, né? No Brasil isso não é comum. A gente tá começando a adaptar algumas coisas, né? Vai ter Supercopa do Brasil pela primeira vez desde 90. A primeira vez que teve foi lá em 92, né? Foi em 91, que era Corinthians e Flamengo, Flamengo campeão da Copa do Brasil, Corinthians campeão brasileiro. E depois, no ano seguinte, também teve com Grêmio e Vasco, só que era aproveitar os jogos entre os times na Libertadores para dar a Supercopa do Brasil. Dessa vez, não. É um evento separado, com premiação, com tudo, da Supercopa do Brasil, para meio que abrir a temporada. São pequenas coisas que você pode chamar até para criar mercadologicamente situações legais. Sim, claro, claro. Você pode vender isso para a TV. Exato. Tem várias questões, né? Várias possibilidades. As placas de publicidade, claro, desse jogo. Tem vários aspectos. Jussê, nós já tivemos um cenário em que os grandes clubes da região, como Bahia, Sport e Vitória, não priorizavam a Copa do Nordeste, colocando os times que não eram titulares ou simplesmente não querendo participar da competição. Hoje, devido ao sucesso de público, esses grandes clubes estão olhando com mais atenção para esse campeonato. Vocês acham que isso torna cada vez mais difícil a aparição de uma zebra nas semifinais da Champions League? Sinceramente não, porque é Copa. Se a gente olhar em 2018, o campeão foi o Sampaio Correia. Sim. Entendeu? Então, 2013 o Campinense. O Campinense. De 2013 para cá não se repetiu nenhum campeão. Não, 2013 Campinense, 2014 o Sport. Ceará 15, 2015, Santa... Não, Ceará 17. Ceará 15. Calma, Ceará 15, Bahia 16. 16 foi o Santa Cruz. E quem foi 17? Bahia. Bahia. 16 Santa, 17 Bahia, 18 Sampaio, 19 Fortaleza e 20... É, o último bicampeão é o Bahia 2001, 2002. Exatamente. E o último e único. É, e era um outro formato, era um grupo com 16, grupo único, classificavam 4, semifinal com jogo único, lembra que 2001 foi Fortaleza e Bahia, um jogo só lá em Salvador? Uhum, uhum. Era um outro formato de campeonato, era até mais elitista, se você analisar, era de mais difícil ter uma surpresa para entrar dos 4, porque num campeonato com 16 rodadas, para entrarem 4, a chance dos 4 melhores times no papel chegarem é muito maior. Deixa eu só explicar uma outra coisa também. Foi-se o tempo que não se priorizava a Copa do Nordeste, viu? Porque, por exemplo, Bahia e Vitória vão jogar com o Sub-23 o estadual. E pensando nessa questão do Sub-23, é até realmente uma ferramenta, porque tanto Bahia como Vitória, eles jogam no sábado pela Copa do Nordeste e jogam no domingo pelo Campeonato Baiano. Então não teria nenhuma outra forma de usar o mesmo time, porque tem toda a questão fisiológica, a questão mesmo da CBF, porque tem que ter um certo período de descanso. Então, acho que o Ministério do Trabalho cairia matando também. Então é questão de regulamento mesmo, porque não é só questão de priorizar em termos de priorizar um resultado melhor na Copa do Nordeste, por exemplo. Em termos de data mesmo, é praticamente impossível. Os técnicos são diferentes. Dado Cavalcante é o técnico do Bahia. Não é nenhum time sub-23 do Bahia. É transição, porque tem jogador que tem há mais de 23 anos. O Vitória não. O Vitória, talvez até por uma questão financeira, enfim, uma questão mais estratégica lá, de ter um time sub-23, de priorizar a base. O Vitória vai jogar com o sub-23 e o técnico do Vitória é Guinaldo.
Lembra do zagueiro Aguinaldo? Aguinaldo Liz, né? Exatamente. Jogou no Grêmio, no Palmeiras. Aguinaldo será o jogou no Flamengo. O técnico, ex-zagueiro, o técnico. Falta bem pra caramba. Do Sub-23 e o Geninho do principal, o Roger do principal do Bahia. O Vitória teve dois Aguinaldos ídolos nos 90. Teve o atacante. O atacante, também, exato. Jogou no Fortaleza, exatamente. Isso. Aguinaldo Liz era bom zagueiro. Foi que foi campeão da Libertadores como reserva do Palmeiras. O Felipão adorava ele. Vamos pro intervalo. Antes, porém, dá uma olhada aí no que rolou sexta-feira ainda, né? Sexta-feira à noite. O Ceará apresentando o seu elenco, a sua torcida. Nós tivemos esse amistoso, né? Esse jogo treino contra os jogadores do sindicato. Alguns torcedores reclamaram demais nessa exposição do Ceará. Foi uma grande festa lá no PV, né? A ponto de o Ceará, com muita inteligência, trocar o sistema de som do estádio Presidente Vargas. Levar um deles. Que não existe, exatamente. Porque não tinha como fazer nada com aquele sistema de som, cara. É um negócio, assim, inaceitável aquele sistema de som do PV. E, óbvio, deve ter custado uma grana para os cofres públicos, né? E não dá para entender quem é que fez aquilo. O cara que fez aquilo, ele não sabe absolutamente nada de sistema de som, absolutamente nada. Vamos para o intervalo, daqui a pouco a gente volta com muito mais aqui no Futebolês. Intervalo é rapidinho, a gente volta já. Chegou a hora! O maior campeonato regional do mundo vai começar! E já começa com um clássico de leões, de campeões. O Leão Baiano, com 4 taças, enfrenta o Leão Tricolor, melhor time do Nordeste em 2019. Vitória e Fortaleza, ao vivo, direto de Salvador. Sábado, dia 25, às 3h45 da tarde. É clássico do maior campeão contra o atual campeão. E o troféu é seu. Copa do Nordeste na TV Jangadeiro. A Copa dos Clássicos é aqui. Você sabe, né? Quando tem essa musiquinha, já é pra gente, pra você ficar fazendo figa aí, para você fazer a sua fezinha e para você ganhar 4 mil vezes o valor apostado. A Loteria dos Sonhos é assim, amigo. Você pode ganhar até 4 mil vezes o valor apostado através da Loteria dos Sonhos. Agora, para contar com garantia e segurança, aposta somente através da Maquilec. É a única que emite o verdadeiro bilhete, o bilhete da Loteria Estadual do Ceará. Realize seus sonhos apostando com quem tem garantia e credibilidade. Loteria dos Sonhos é da Loteria Estadual do Ceará, a sua estrela da sorte. Tira. Tribuna Band News FM. Deixa! Futebolês. 5h41 aqui na Tribuna Band News FM, aqui no Futebolês. Na Tribuna Band News FM tem Futebolês sempre de 5 às 6 da tarde, na TV Jangadeiro, 10 para as 2 e na internet a todo momento. Aproveita, se inscreve no nosso canal no YouTube. Estamos marchando para os 80 mil inscritos no nosso canal no YouTube. É só o Futebolês, tá? Tem sempre conteúdo bacana lá, conteúdo especial, sempre lives também. Chegamos aos 45 mil no Instagram. No Instagram, 45 mil, rapaz. Tá impressionante, né? Jussiê, e o prédio Aracati, bombou mesmo? Cara, eu tô todo quebrado ainda. Eu sou um senhor de 38 anos. Um senhor de 38. Fui atrás do trio do Bel, cara. Vambora, né? Teve relatos. Vambora, mas eu... Melhor foi que você encontrou lá. Quem eu encontrei lá? Você falou. Sim! O cara, sabe quem foi que eu encontrei lá? Ele que sempre participa, o Fernando. Bacana. Fernando Cavalcante, se eu não estiver enganado. Sim, sim. Cara, tava lá. O que teve de gente pra falar comigo? Futebolês! Aliás, eu não tenho mais nome, né? Infelizmente, sim. A gente perde identidade. Futebolation também, alguns falam. Aí entra Carnaval. Carnaval, né? O Rebolation, lembra do Léo Santana? Exato. E aí a Futebolation também, enfim. E muita gente dizendo: ah, cadê o Caio? Esse Caio tá no meio do povo aí, tá fantasiado. Ele não gosta muito de muvuca. O Caio tá no meio do povo. Aí alguns. E o Caio, você tá lá em cima no trio? Aí o melhor é que eu achar que é outro Caio. Não, é Aracati. Não é o Caio César, não. Nem o Ricardo, não. É você mesmo. Todo mundo me pergunta por você. Não abre mão. Como se você fosse uma pessoa que ficasse comigo 24 horas. Porque tem isso, né? José, manda um abraço pro time de Uiraponga Futsal.
de Morada Nova, que com som se consagrou nesse último fim de semana, tricampeão do Campeonato de Futsal de Morada Nova, um dos maiores torneios de futsal extraoficial do país. É, o time, olha o time, Lambão, ex-Ceará, sim, né? Lambão. Ex-Ceará e Fortaleza. E Fortaleza, é, foi escolhido o melhor goleiro da competição. Léo Café, do o Muarana, futsal do Paraná. Domar, do Eusébio, Jorginho, de Morada Nova, e o Bob, de São José, futsal do Rio Grande do Sul. Eu assisti, eu não lembro onde, que eu sou, às vezes eu fico olhando as coisas para pegar referência e tal. E vi uma transmissão numa live no Facebook. O ginásio de Morada Nova não cabia um picolé, um piper. Nada, não cabia mais. Entupido o estádio. Exatamente a final que ele está se referindo aqui. O futsal cearense sobrevive no interior, né? É, no interior. Elano, valeu, hein? Muito obrigado pela mensagem aqui, por essa lembrança. José, manda um abraço pro meu querido amigo Diego Maremoto, maior misto do Ceará, torcedor do Palmeiras e do Fortaleza. Deixa eu ver quem tá aqui, ó. Que mais? José, o Renato tá, falou de futsal, o Renato aparece, né? Sabe que é assim. Ele tá ouvindo aqui mais uma vez e disse que tinha mais de 5 mil pessoas, que é uma competição da cidade, acontece todo ano, é sempre no final do ano. É absurdo. Tá aqui o Fernando, falei dele, ó. Fernando é chicleteiro, viu, Fernando? Fala José, Caio e Karine, boa tarde, é caminho de Aracati, e escuta do Futebolês, abraço a todos que fazem o programa. Muito obrigado, Fernando. Acho que foi o Fernando que falou comigo mesmo lá em Aracati. Embora não beba, eu não tava ouvindo absolutamente nada. Só pra encerrar essa informação que o Renato passou aqui agora, ele disse que tem rivalidade e tem direito a sócio, torcedor e tudo. Ah, é? Pô, vale a matéria, hein? Vale a reportagem lá, né? Deixa eu ver quem tá mais por aqui também, para eu ir com o Danilo. Aguinaldo do Fortaleza tinha um cabelo de Agnite, era isso? Ou o apelido? Falavam muito. Deixa eu ver quem tá mais por aqui. José, por que chamam o jogo treino de match treino? Um abraço. Explica, Caio, vai ser em escolégia. É apto dos clubes. Para mim sempre foi jogo treino. Boa tarde, José. Será que esse time do Fortaleza já rendeu o que tinha de melhor? Não era para o Fortaleza melhorar esse time devido a esse ano ser mais forte, serem mais fortes as competições? Olha, imaginar um ano de 2019, imaginar um 2020 igual a 2019 já é uma visão muito otimista. É muito otimista. Imagina que o Fortaleza, de novo, conquista a Copa do Nordeste, o Campeonato Estadual e faça... E fica entre os 10 do Brasileiro. Você imagina isso no Fortaleza? É difícil. Eu acho muito difícil. É muito difícil. Muito difícil, né? Vamos... Ele tem que reforçar o elenco, sim. Claro. Ele fala muito aqui que ele tem como se diz? Um ponto de partida melhor do que os outros. Uhum. Isso aí, quando eu coloco dentro do Nordeste mesmo. Uhum. Talvez só o Bahia, que já tinha um elenco melhor, ficou atrás no campeonato, mas o elenco do Bahia era melhor do que o do Fortaleza. Uhum. Foi reforçado, abriu mão de um ou outro jogador, mas sai de um treinador que é o mesmo da temporada passada. Não tem o tempo de trabalho do Rogério, mas é o mesmo treinador do ano passado. Todo mundo se mexeu, todo mundo mudou. O Sport também vem com o mesmo treinador do ano passado, o Guto Ferreira continua, então sai de um estágio interessante nesse tipo de formação de equipe, mas perdeu, por exemplo, o Guilherme, que foi o grande jogador dele. O Vitória também tem o mesmo treinador, mas o Geninho chegou em setembro, então... O Geninho entra na cota quase que do Argel, brigar para não cair, não se livrar e não reformular o elenco. Não tem tanto tempo assim de trabalho, apesar de ter continuado desde o ano passado. E eu acho que nenhum desses tem tanto respaldo quanto o Rogério. Não, nenhum. Nenhum. É aquele negócio, o Fortaleza... Aconteceu uma hecatombe, o Fortaleza não consegue chegar à semifinal do Cearense. Eu tô aloprando aqui, o Rogério não balança no Fortaleza. Anderson... O Guto Ferreira balançaria no Sport. O Roger eu balança também, no Bahia. No Bahia, né? No Bahia também. Porque situações diferentes, né? Porque, por exemplo, eu esperava muito mais do Roger, do Bahia, dos, né? Resultados do Bahia, claro. Dos resultados do Bahia. O Bahia não passou, embora ele não fosse com o Roger ainda, mas não passou da primeira fase da Copa do Nordeste. Nem da Copa Sul-Americana, caiu. Nem da Sul-Americana, exatamente. E vai mal no Campeonato Brasileiro, se considerando o primeiro turno. Se você analisar todo o contexto de orçamento, o Bahia começa a enrolar no Brasileiro, por aqui que parece com aquela vitória maluca do Ceará lá. Exatamente. O Bahia vivia um momento que se ele ganhasse, ele flertava com o G6. Exatamente. Aí ele perde pro Ceará e aí entra numa sequência de derrota, empate, que deixou ele de baixo. Anderson Azevedo, vamos trazer mais informações. Conversou com o Tinga, mais uma temporada começando com a camisa do Fortaleza. O Tinga, que é certamente um dos laterais mais emblemáticos da história do clube, né, Anderson?
Exatamente, inclusive marcou um dos gols da vitória momentânea do Fortaleza em cima do Calcaia nesse jogo treino. O time está vencendo pelo placar de 3-0 e o Tinga fez um dos gols. Edson Cariús, Tinga e deixa eu ver aqui quem foi que fez o outro, o Ederson. 3-0 por enquanto, Fortaleza ganhando do Calcaia lá no PC. Mas falando com o Tinga, propriamente dito, semana importante porque é a última da pré-temporada antes do início da temporada para o Fortaleza, que joga no sábado contra o Vitória. Então, finalmente o dia está chegando, né, Tinga? A gente já estava já pedindo já faz tempo, já, né? Se fosse no primeiro dia da apresentação, a gente já queria jogar, né? Então agora é parte boa agora, né? Que agora é mais questão tática, né? A gente já tá bem fisicamente. Sabemos, né, que vai ser um jogo dificílimo no sábado, mas a gente está preparado, né? A gente está já treinando bem, já o grupo já preparado, já desde 2018, o grupo inteiro. Então acho que a gente está bem preparado para fazer um grande ano e já começando no sábado com vitória. Por ser o primeiro jogo do ano, é mais complicado estudar o adversário, no caso o Vitória, que ano passado não se ouve tão bem na Série B do Campeonato Brasileiro, também reformula todo o elenco para a temporada 2020. É mais difícil de se estudar um adversário nessas condições? Ah, com certeza, né? E com muitas contratações, né? Eu acho que ainda não sei se vai ter novas, né? Então a gente sabe que vai ter mudanças, a gente não sabe as questões táticas, né? Quem vai jogar, mas a gente está preparado que a gente vai tentar de tudo para vencer. Mesmo fora de casa, todo mundo sabe que Fortaleza joga para vencer. Da onde é que seja, a gente vai com tudo para tentar a vitória. Além do Tinga, a gente conversou também com o Bruno Melo, lateral esquerdo, e ele fala exatamente da importância desses jogos treino que o Fortaleza está fazendo. O time que na semana passada enfrentou o Juazeiro e hoje enfrentando o Calcaia, ambos no PC. É, sim, muito importante, né? A gente passou a semana treinando a parte física e é muito importante ter esses jogos no meio de semana. Não sei se vai ter, né? Não estou sabendo de nada ainda. Mas é para a gente chegar no jogo do Vitória, chegar bem, todo mundo fisicamente e precisar daquilo que o professor quer, que é em prática e tudo, para a gente sair com um grande jogo, fazer um grande jogo lá contra o Vitória. Pela manutenção do elenco, principalmente esses jogadores que atuaram na Série A do Campeonato Brasileiro, na tua opinião, Fortaleza inicia 2020 com cara de 2019? Sim, com certeza. Isso é muito importante. O sistema defensivo praticamente ficou todo, né? Isso mostra que não vai ter muita diferença, né? Que aquilo que o professor quer, todo mundo já tem em mente o que ele quer. E eu acho isso que é mais importante para ele. Que ele tem muitas coisas para acrescentar ainda e a gente tem que pegar, muitos já sabem o trabalho que ele quer e isso só tem a crescer o time. Aí, portanto, a palavra dos laterais do Fortaleza, tanto o Tinga como também o Bruno Melo. Para sábado fica aquela dúvida, na direita vai Tinga, vai Gabriel, fora de casa geralmente joga o Gabriel. Na esquerda, vai Bruno, vai Carlinhos. Isso aí com certeza o Rogério Ceni já sabe quem vai para o jogo de sábado contra o Vitória. Estreia tricolor na Copa do Nordeste, Jussiê. É, e o Fortaleza joga no sábado contra o Vitória. Domingo é a vez do Ceará entrar em campo contra o Frei Paulistano. Danilo Queiroz, o Ceará apresentou hoje a sua 12ª contratação. Foi econômico nas palavras o Martan, Danilão? Ele não é muito de falar, não, Martan. Agora, antes de tratar com ele, que rapidamente vamos falar com ele, duas questões. Primeiro, o goleiro Fernando Prass foi liberado, uma situação mesmo do clube, e ele está em São Paulo, e por isso, Fernando Prass não participa do treinamento agora à tarde aqui no Vovozão. E segundo, o meio-campo Felipe, a sua esposa teve um aborto involuntário, infelizmente, e ele foi liberado para estar com a esposa nessa tarde, por isso não participa dos treinamentos por aqui. Como você disse, Jussiê Martin apresentado, e ele falou sobre uma situação pitoresca na sua carreira de jogador. Fez a parte de categoria de base no Brasil e fez uma profissionalização no exterior. E na Europa, na fria Ucrânia, no Lviv. Sim, foi uma escola muito boa, clubes bons. Tive uma crescente na base boa,
e no último clube, como foi a Ponte, tive no Palmeiras e na Ponte eu tive oportunidade de fazer treinamentos e só não tive jogos oficiais no profissional, mas fiz treinos e alguns amistosos. Mas na Ponte Preta eu tive uma oportunidade no começo de ter uma renovação do contrato e depois foi se passando o tempo e não renovei e já fui direto para a Ucrânia. Saí daqui com 20 anos, então saí daqui novo, é uma coisa nova, um futebol novo, clima novo, tudo isso é difícil, né? Precisa de uma adaptação, só que eu fui firme, me adaptei rápido, tive uma sequência de jogos boas e de nível alto, e quero manter isso aqui no Ceará, buscar competição, vai ter competição, temos jogadores de nível muito alto. Então isso eu vou me dedicar, já que estou me dedicando, eu vou continuar me dedicando a cada trabalho, a cada treino e buscar sempre o nível alto. E o Martin acompanhou aquela série de nomes. Infelizmente a gente perdeu conexão com o Danilo, infelizmente. Daqui a pouco o Danilão volta para falar com a gente. Tá oscilando demais lá em Porangabuçu. Deixa eu conectar de novo com o Ítalo. Se tiver condição, o Alessandro me dá o ok aí para a gente saber como é que tá lá na Alberto Craveiro. Tem obra na Alberto Craveiro e o Ítalo Dias está acompanhando toda a movimentação por lá, quem tiver de passar por lá. Então a gente vai trazer as informações com o Ítalo, nosso repórter da Tribuna Band News FM. Fala aí, Ítalo, volta aí com mais informações da Alberto Craveiro. Boa tarde, Jussiê, amigos do Futebolês. A gente continua acompanhando aqui a movimentação na Alberto Craveiro devido à intervenção de pavimentação e drenagem das obras de ampliação aqui do viaduto, né? Esse é o primeiro dia útil dessas obras e o trânsito está bem complicado. Isso desde manhã. E segue complicado, mas na hora que eu cheguei aqui, até que diminuiu um pouco o fluxo de máquinas da prefeitura fazendo todo esse serviço de drenagem e pavimentação. É muito intenso, muita poeira, as pessoas ainda esperam ônibus. Tem um agente do Sindiônibus aqui, o Sindicato das Empresas de Transporte de Passageiros aqui do estado do Ceará, orientando as pessoas que querem pegar ônibus aqui a irem para uma parada antes do viaduto da Alberto Craveiro ou então uma parada depois na Avenida Senador Carlos Gereissati, que é onde os ônibus estão parando, para evitar possíveis acidentes, né? Os riscos que os passageiros correm de estar parados na via com o fluxo de carros e o fluxo de máquinas. Então tem um agente do Sindiônibus aqui orientando os passageiros de ônibus a irem para outras paradas mais próximas aqui. O trânsito é complicado mais de quem vem pela alça e quem desce o viaduto da Alberto Craveiro no sentido aeroporto, passando desse encontro, desse afunilamento, o trânsito ele vai fluindo melhor. O trânsito está fluindo bem melhor do que quando eu cheguei aqui. Mas a gente continua acompanhando. Eu volto aos estudos com você, Jussiê. Valeu, Ítalo, em toda a programação. O Ítalo traz mais informações para a gente. Voltamos com o Danilo. Temos condições agora de falar contigo, Danilo? Espero que sim, Jussiê. É, agora sim, agora tudo certinho. Estava falando com o Martin rapidamente e ele falando do seu sucesso nas redes sociais. Na verdade, eu sempre soube que a torcida do Ceará era enorme, muito grande, um clube de uma torcida de massa, lota estádio, apaixonada. E é que eu nunca, nas redes sociais, eu nunca fui um cara que muito de postar, sempre fui mais reservado. Então, tem as minhas postagens ali com a minha jogando, com a minha família, com a minha noiva. Então, mas assim, bem reservado. E quando começou as especulações, assim, o pessoal postar, teve essa postagem aí que eu vi também. Meu, em um dia, não, nem deu um dia, né? Metade do dia já tinha, tipo, 2.000 pessoas a mais, né? Seguidores. E depois só foi aumentando bruscamente.
E a gente vê o carinho da torcida, né? Porque além dos seguidores e tal, o pessoal manda mensagem de boas-vindas, desejando boa sorte. Então eu pude ver o carinho da torcida. Eu sabia que é uma torcida grande, de massa, mas ali eu vi o carinho da torcida mais de perto. Aí o Martã, ele não tem uma habilidade com as palavras, mas ele veio pra cá pra jogar também, né, Danilo? Tem um cara mais retraído. Dizem que é um exímio lançador, né? Ele até falou sobre isso. Qual a principal característica ofensiva? Não é muito de fazer gols, também não é de fazer jogadas com dribles, mas ele disse que os lançamentos longos dele eram muito elogiados na Ucrânia. E diz que a primeira conversa que ele teve aqui com o pessoal do Ceará, do departamento de futebol, eles falaram que esse é um dos aspectos, né? A inversão de bola, jogar a bola para um local mais longe. O Ceará procura jogadores ofensivos que tenham velocidade. O Matheus tem velocidade, então ele pode ser um jogador para... Hoje não está fácil não com o Danilão. Bom, estamos encerrando também o programa. Valeu, Caio. Valeu. Tchau. Você esqueceu meu nome? Karim, não esqueci não. Como é o nome daquela namorada do Batman, não, do Homem-Aranha? A Mary Jane. Mary Jane. Tchau, Mary Jane. Tchau, até amanhã. Até amanhã. Bom que ela não pega, ela fica tranquila. Tranquila. Karim. O meu tom é diferente do dela. Ah, minha Nossa Senhora, só Karine mesmo. Um abraço, gente. A semana está apenas começando. Forte abraço, a gente volta amanhã. Você ouviu Futebolês, aqui na Tribuna Band News FM. Chegou a hora, o maior campeonato regional do mundo vai começar. E já começa com um clássico de leões, de campeões. O Leão Baiano, com 4 taças, enfrenta o Leão Tricolor, melhor time do Nordeste em 2019. Vitória e Fortaleza, ao vivo, direto de Salvador. Sábado, dia 25, às 3h45 da tarde. É clássico do maior campeão contra o atual campeão. E o troféu é seu. Copa do Nordeste na TV Jangadeiro, a Copa dos Clássicos. É aqui!